Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos, peço-vos perdão. Por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos e peço-vos perdão. Por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero, amo-vos e peço-vos perdão. Por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, eu vos adoro profundamente e vos ofereço o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de nosso Senhor Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios, indiferenças com que Ele mesmo é ofendido, e pelos merecimentos infinitos de seu Santíssimo Coração, e pela intercessão do Imaculado Coração de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores.